Segundo o presidente da Câmara, Arthur Lira, a PEC dos precatórios deve ir à votação amanhã, dia 27 de outubro. Meu nome é Fabiane, sejam todos muito bem-vindos. Eu peço para que você me acompanhe até o final desse vídeo. A Câmara dos Deputados deve deixar para quarta-feira, dia 27 de outubro, a votação da proposta de emenda à Constituição, a PEC dos Precatórios, que cria um limite para pagamento de dívidas judiciais e flexibiliza também o teto de gastos para abrir caminho para o Auxílio Brasil, turbinado a R$ 400 mensais em ano eleitoral. Segundo o presidente da Câmara, Arthur Lira, há questões legais de adequação de texto para serem discutidas ainda com as bancadas. Segundo apurou o Broadcast, o governo já admite nos bastidores que a votação ficou para quarta-feira para clarificar partes do texto que tem gerado dúvida entre parlamentares. Defensor do teto de gastos, a regra que limita o avanço das despesas à inflação. Lira voltou a falar na necessidade de atender as famílias de baixa renda, embora busque se distanciar do carimbo de flexibilização do teto de gastos, dizendo que tinha proposta de encaminhamento era diferentes da do governo. Ele afirma que seria insensibilidade não tratar desse assunto. Tivemos aprovação ano passado a PEC do orçamento de guerra, que abriu para 700 bilhões em despesas. Se fecharmos os olhos para os efeitos da inflação, que é mundial, se fecharmos os olhos para os preços de commodities, para os problemas de energia, para o aumento de combustíveis que impacta na vida dos mais humildes, se fecharmos os olhos para 20 milhões de famílias que estão passando fome abaixo da linha da pobreza, é uma insensibilidade não tratar desse assunto, comentou o presidente da Câmara. Pessoal, vocês estão entendendo o que está acontecendo? O presidente da Câmara, Arthur Lira, afirma que amanhã vai ter a votação da PEC dos precatórios e que essa PEC pode sofrer uma emenda, tá? Segundo ele, essa emenda vai ser para melhor. Não vemos como, porque a PEC já não é uma coisa boa para o aposentado e pensionista que teve essa ação ganha na justiça depois de anos e anos aí esperando e quando enfim consegue ganhar esses precatórios, ele pode ser dividido em até 10 anos, pessoal. Isso mesmo. O que eles querem é dividir isso em 10 anos, porque esse orçamento da dívida da PEC dos precatórios estoura o teto de gastos. Então, o governo ele está aí tentando dividir, parcelar essa dívida em até 10 anos, então não tem como. Aí o governo vai fazer o quê? A Câmara dos Deputados vai colocar uma outra emenda para beneficiar, para dar aí um fôlego para o governo federal. Então, isso não tem como ser bom. Já a PEC já não é boa para o aposentado e pensionista. Quanto ao 14º salário, que vamos falar agora, o que acontece? Muito está se falando aí que esse 14º salário vai sair, tem até um calendário. Amanhã tem votação desse 14º salário, que sofreu uma emenda na Câmara dos Deputados, ele voltou para votação. Então, pessoal, vai ser votado novamente nas comissões da Câmara dos Deputados, depois vai passar pelo Senado e para ser sancionado pelo presidente da República. Pessoal, vamos entender uma coisa. Se o governo federal está tentando parcelar os precatórios em até 10 anos, como que ele vai conseguir verbas para pagar o 14º salário? Infelizmente, não vai ter como. Eu acredito que esse 14º salário não sai esse ano de 2021, tá bom? Então não se iluda, tudo que estão passando aí na internet é tudo fake news, é tudo mentira, infelizmente, tá bom? Pessoal, obrigada por ficar comigo até o final desse vídeo. Fica com Deus e até o próximo vídeo.